Estamos aqui na Zona Norte de São Paulo, no Jardim Joamar. Uma visão ali da Vila Albertina. Uma área de ocupação em costas, né? Temos ali o trecho da Serra do Mar. Da Serra do Mar. Serra da Mantiqueira, perdão. Mata Atlântica. Não zoom. Dá pra ver a densidade construtiva ali. Densidade populacional muito grande. Periferia de São Paulo. Aqui no escadão, típico da periferia paulistana. Dá um trabalho danado de subir. Isso aí, novembro de 2012. Ó, o avião ali, ó. Chegando também, a aproximação para o aeroporto de Guarulhos é feita sobre essa região aqui. Valeu, tchau, tchau.